Da lama nasce a flor de lótus. Todo samurai aí, hein? Vocês são samurais. Mantém a alma por 500, por 680 mil reais. 15 segundos, eu falo, tá voltando aqui. Pantera! Vilas, famílias, avenidas, condomínios, renda, formação, abordagem, raciocínio, indústria, escravidão, contra a fome a solução. No rap a missão, libertação do indivíduo. Alguns correm muito, outros estão perdidos, mas quando se encontrarem seguirão os seus caminhos. Espero que logo, foco, avante. Verdadeiros guerreiros constantes. O corre não para, segue quem acredita. Cirilo na área, viabo em suas batidas. Olho pra trás e penso, mano, eu sei não foi tão pouco. Buscando mais, então eu me levanto e vou de novo. Que é pra gritar mais uma vez, quem tem poder é o povo. Um braço a mais, mais uma voz, sou parte desse coro. Se pra lutar tem que juntar no alvo certo fogo. E abraçar, fortificar a cada elo novo. Corre não para, segue ela puxa. Dispara, acreditou. Sendo bom caminho, seja qual que for. Conhece a cada passo, aprende, passa e cresce. Porque corre, segue, investe. Mesmo lá no fundo, onde não dá mais pé. Se ainda for preciso, correr contra a maré. Corre sem a bússola, mas pra algum lugar. Corre pro seu rumo, corre pra chegar. Tem que ter pegada forte pra poder marcar. E pra quem vier de trás. Sou membro da Alvo Cultural, sou atleta amador. Estamos aqui no, comemorando o aniversário de 8 anos no Parque Marinha do Brasil. Parque bastante histórico aqui em relação ao skate, né? Por ter o Snake ali. Vai ter vários eventos, como rolou já aí o campeonato infantil para dar uma oportunidade para as crianças andarem de skate aí. Vai rolar aí no Amador de Tarde, a qual eu vou ficar só de juiz aí. E é isso aí, estamos 8 anos da batalha em prol da cultura, em prol do desvio dos moleques aí da rua. Pra conhecer umas coisas boas, né? Conhecer o skate, o rap, a música, a cultura em geral. Isso aí, feliz aniversário, Alvo. Os anjos choram, pedem e imploram. Pessoas não veem, simplesmente ignoram. Que se misturam com a chuva que alguns espregueja. Ah, outros que buscam alívio, devotando a certeza. Crianças que brincam na praça e que não imaginam a febre. Não, e o porquê que isso tudo acontece, eles também desconhecem. Matamos, roubamos, ferimos e muito mais no horror. Tiramos um homem amigo, seus ideais e também seu amor. Destruições naturais, desastres ambientais. E nosso povo com fome. Será que é isso que nós esperamos de nós? Os homens, superados pelo Ocos. Liga intercede por nós, de nós mesmos. Devotando a certeza de um único e mesmo unipotente maior, que só precisa de fé, de nós por nós. Assim que é, mover montanhas, sempre de pé. Deus abençoa. Ouça a voz do seu interior que te acompanha. No desanime persiste, mesmo varando nas sombras do seu próprio semblante. Tenha fé, sem pessimismo. Esqueça as sugestões do medo destrutivo. E seja o que ele quiser, o que Deus quiser. E o que você puder. Tenha fé, tenha fé, tenha fé. Acende minha voz, minha voz. Que eu não cansei de chorar. Por súplicas, motivos e razões. Adote, aceite, aceite, adote. Minha voz, minha voz.
aceite a dose. Os anjos estão entre nós, entre nós. Desceram pra cuidar de nós. De nós. Deus gosta de nós. De nós. E tem zelo por nós. Pra cada ser humano existe um anjo, existe um anjo. Serafins, querubins e também. Estamos aqui, dia 26 de maio, Parque Marinha do Brasil. É uma satisfação para nós, tá trazendo um pouco da nossa ideia, da Alvo. A Alvo que surgiu em 2005, está comemorando 8 anos, agora né, no dia 20, comemorou 8 anos de atuação na cultura, na questão social também, com projetos sociais. E a gente fica super feliz em estar somando aqui com esse parque, que é o Cartão Postal de Porto Alegre, trazendo shows aqui, como vocês podem conferir. É, campeonato de skate infantil, campeonato de skate iniciante, amador. E tenda independente, grafite, várias atividades estão rolando aí hoje, durante esse domingo. Céu azul, tempo perfeito, público, como vocês podem conferir, o público da hora. E a gente está super feliz em estar comemorando 8 anos de atuação e junto com o projeto Circuito Hip Hop RS, que a ideia desse projeto é levar todo esse evento para outras cidades do interior do Rio Grande do Sul e está criando um circuito de produção independente, principalmente na questão da cultura urbana, hip hop, divulgando novos talentos aí, novos grupos, novas bandas, novos coletivos. E a gente só tem a agradecer aí. Obrigado a todos e vamos que vamos, é nóis. A favela se revolta. Eu já consegui a independência dos poetas zumbis.
Na estrada perdida, liberdade verdadeira, tão sonhada saída. Tem que ser verdadeiro no meio da guerra. Lutador, combatente, guerreiro de selva, Sun Tzu. No manejo da espada sagrada com fogo. O sentimento, a igualdade poderosa, redenção de novo. Movimento clã, a liberdade verdadeira dos guerreiros só. Como Jet Li, quero ver empolgação. Um mundo novo, muito mais que união. Eu quero ver vocês aqui. Rapaz, a liberdade eu sei que consegui. Vem meu irmão, vem aqui samurai. A liberdade dos guerreiros no caminho da paz. Vem vencer pro dentro, o sonho pra norte. Perseverança verdadeiros, bom de people só acorde. Vem meu irmão, vem aqui samurai. A liberdade dos guerreiros da paz. Sim, meu irmão, sei que eu já consegui. A independência dos poetas zumbi. Vem meu irmão, vem aqui samurai. A liberdade dos guerreiros da paz. Sei que eu já consegui. A independência dos poetas zumbi. Miyamoto Mushashi, guerreiro do clã. O som da liberdade da espada de Usa. O som especial é Bruce Lee da manhã. Shogunato, Kobuto, Bushido. Caminho poderoso dos guerreiros de vidro. Da água, do fogo, combatente verdadeiro, salvador do povo. Obama lutador, a paz, a igualdade, o samurai que traz amor, esperança e redenção que vem. O príncipe do gueto, samurai do bem. A Little Boy que caiu no telhado. Conhecimento verdadeiro que se torna aliado do dragão do povo. Da Negro tá na terra pra lutar de novo. Que convém ao gueto, verdadeiro samurai. Hoje em dia é preto, hoje em dia é povo. Rapaz, aí com